Pessoal, boa tarde. Em nome do Fluminense, a gente vem hoje anunciar a parceria com a 99. A partir de hoje e até 31 de dezembro de 2017, a 99 é o aplicativo de mobilidade oficial do Fluminense. Essa parceria entre o Fluminense e a 99 começou a ser costurada há alguns meses e hoje a gente tem a felicidade de anunciar para toda a torcida tricolor a assinatura do contrato. A parceria ela está calcada em três pilares. O primeiro pilar dessa parceria é um benefício concreto para os torcedores. Sócio-torcedores do Fluminense, torcedores do Fluminense e torcedores apaixonados por futebol em todo o Brasil. O segundo pilar dessa estratégia de parceria entre o Fluminense e a 99 é o apoio que a 99 dará aos 115 anos do Fluminense na FluFest. Será comemorada no dia 22 de julho com uma mega festa nas Laranjeiras com o show do Paulo Ricardo. E o terceiro pilar dessa parceria é que a partir de hoje o Fluminense, na sua área corporativa, passa a usar o aplicativo da 99 para todos os seus funcionários, reduzindo custos importantes dentro do clube. A gente gostaria de anunciar essa parceria agradecendo a toda a equipe da 99 por acreditar no Fluminense, agradecer a toda a equipe do Fluminense envolvida nessa operação, todas as áreas, sem exceção, nosso muito obrigado. E essa parceria já nasce com uma grande promoção de lançamento. Nós pensamos numa promoção que envolvesse o jogo de amanhã no Maracanã e o jogo de segunda-feira em Edson Passos. Então, em primeira mão, a gente anunciou já com os sócios-torcedores, há 10 minutos atrás, mas gostaríamos de anunciar que, a partir de hoje, 18 horas e até 23 horas e 59 minutos de segunda-feira, é código aberto, vai de Flu, aberto para mais de 440 cidades brasileiras. Então, todos os torcedores, torcedores do Fluminense e torcedores de outros clubes, que quiserem utilizar o Vai de Flu de hoje, 18 horas, até segunda-feira, 23 horas e 59 minutos, usando o código Vai de Flu para pagamentos via aplicativo, vai ganhar um benefício de R$ 15 nas corridas. E assim será até o final do ano. Uma série de promoções serão lançadas exclusivas para sócios-torcedores e promoções para torcedores do Fluminense. O nosso muito obrigado, mais uma vez, em nome do Fluminense, para 99, a quem eu passo a palavra, para o responsável pela área de marketing, Benedito. Beleza? Muito boa tarde, pessoal. Hoje é um dia feliz para a gente, feliz para 99. A gente está retomando, né? Retornando para o futebol e está retornando com o Fluminense. Para quem, não sei se todo mundo lembra, mas em 2015, a 99 construiu um grande case de consciência de marca. A gente patrocinou mais de 10 clubes. Em 2017, hoje, a gente retorna ao futebol com o Fluminense. Muito feliz, a gente está acreditando muito. A gente gostaria de agradecer, desde o início dessas conversas, dessa parceria, a toda a diretoria do Fluminense, time comercial, todo o time do Fluminense. E vai ser, sem dúvida, a gente vai construir aqui mais um case. O 99 passa por esse momento novo, de marca. E a gente não tem dúvida que vai ser aí uma parceria de muito sucesso, muita gente, muito torcedor do Fluminense vai ser beneficiado, sócio-torcedor tem muita coisa especial. Estamos ansiosos com a FluFest e tudo que vai vir dessa parceria, a gente não tem sombra de dúvida que vai ser muito positivo para nós, 99, e para o futebol brasileiro. Que bom. Então, em nome do Fluminense, a gente agradece mais uma vez a 99 e só reforça para o torcedor, torcedor tricolor que está pensando em ir amanhã ao Maracanã, vá ao Maracanã, vá de 99, que tem R$ 15, né? E o código vai de Flu.
Amanhã no Maracanã, a gente quer a torcida comparecendo e lotando o Maraca para prestigiar os nossos jogadores, uma mais uma vitória, e na segunda-feira também no jogo pelo Campeonato Brasileiro. Não, não inclui patrocínio na camisa, foi uma boa pergunta. Essa parceria está basicamente com a marca da 99 em todas as entrevistas coletivas do Fluminense e uma forte divulgação nas nossas redes sociais. O Fluminense hoje fala com cerca de 2 milhões e 700 mil pessoas nas redes sociais e a gente vai usar muito as redes sociais para divulgar as promoções que estão sendo planejadas de hoje até o final do ano. Olha, nós estamos trabalhando para que isso aconteça o mais rápido possível. Então, tem algumas frentes abertas de negociação. Você sabe que eu não comento detalhes de negociação. Para mim, o patrocínio só está fechado quando está assinado. Mas o que a torcida pode ficar tranquila é que estamos trabalhando em algumas frentes de negócio para trazer patrocínio para o Fluminense, não só parte do Master, mas outras propriedades, incluindo camisa ou não, como essa parceria com a 99, que não inclui camisa, mas é uma excelente parceria para o Fluminense. A Caixa segue negociando, nós nunca dissemos não para a Caixa, a gente ainda não conseguiu chegar no sim, mas tem conversas em andamento.